da terra, da coisa má fofa, mas e bonitinho, e também gordinho, ele é tão gordinho, e tão bonitinho, tu eu. Oi, gente! Nossa, já se passaram horas de vlog e só agora eu parei pra dar um oi mesmo aqui pra vocês, né? Gente, seguinte, hoje eu decidi compartilhar aí um pouco do meu dia com vocês, já fui gravando algumas ceninhas, já são 5 horas da tarde, né? E só agora que eu tô aqui falando oi, mas é porque o dia foi uma correria, assim. O Biel acabou fazendo sonecas mais curtas e aí, né, o tempo fica mais apertado. E agora que ele engatou numa soneca longa ali e eu tô aproveitando pra gravar, postei uns stories, tô tirando foto, enfim, então agora que eu parei pra dar um oi aqui nesse vlog. E eu não sei se vocês perceberam algo diferente nele. Pode ser que algumas tenham percebido, outras não. Mas eu estou usando a câmera do meu celular novo. Eu vou mostrar melhor pra vocês, mas eu troquei de celular. Eu comprei o novo iPhone, o iPhone 13 Pro Max. Eu tinha o 12 Pro Max, daí eu passei ele pro Gabriel e agora eu estou com esse, né, o novo. E ele tem agora essa função, gente, que é esse efeito cinema, entendeu? Que desfoca o fundo. E tudo mais, eu vi todo mundo falando que era bem legal pra gravar vlog, pra fazer vídeos, e aí eu falei, quer saber, eu vou gravar um vlog inteiro usando ele, tanto pra eu ir testando a câmera e conhecendo as novas funcionalidades desse celular novo, quanto pra mostrar pra vocês, né, talvez alguns de vocês aí tenham interesse, talvez em trocar de celular e querem saber como é que é a câmera, então já fica esse vídeo pra vocês verem na prática mesmo, e também pra gravar vlog, né, porque eu sei que é o que vocês mais gostam de ver aqui no canal, é o que vocês mais têm amado assistir, então eu falei, ah, já vou juntar e unir o útil ao agradável. Talvez eu não tenha conseguido compartilhar tudo que eu queria nesse vlog até então, né? Não consegui gravar tanta coisa. Talvez não tenha conseguido. Mas a gente vai seguindo mesmo assim. A ideia era fazer 24 horas comigo, sabe? Um dia inteiro comigo, testando celular novo, mas não rolou. Então é mais um vlog aleatório, mas é do jeito que eu sei que vocês gostam, né? Mostrando aqui a minha vida, a minha rotina, meu cotidiano. Então, ó, como eu falei com vocês, Biel está dormindo. Agora ele conseguiu engatar numa soneca. Eu tô aproveitando aqui pra gravar. Acho que deu pra perceber pela bagunça, né? Ring light, tripé ali e tudo mais. Ai, gente, uma coisa. Esse final de semana instalaram redinhas aqui no apartamento. Porque, assim, Biel tá crescendo. E aí a gente já, né, já tá colocando o que tem que colocar, que são essas redinhas. Não fica mais aquela vista super bonita. Eu fiquei triste, viu? Quando eles estavam instalando. Na verdade, quando terminou de instalar, eu virei pro Gabriel e falei, ai, meus vídeos, meus stories, mostrando o céu, as coisas. Mas beleza, né? Óbvio, eu tô falando isso aqui brincando, porque, né, tem que colocar. Mas, assim, gente, agora acabou aquele charme, né? Aquelas cenas que eu fazia, assim, todas as cenas bem bonitas, né? Mostrando o céu, os pássaros. Eu vou ter que fazer, tipo, dando um zoom e não pegando a redinha pra ficar mais bonito. Mas a maioria, vocês vão ver essas redinhas, né, gente? Porque agora é o que tem aqui. Gente, essa câmera é demais, né? Eu tô ficando chocada. Deixa eu aproveitar, então, pra mostrar pra vocês o celular, falar o que eu tô achando, enfim. Antes de mostrar o celular, vou mostrar o meu look. Eu tava mostrando o look nos stories. Eu coloquei agora esse mule preto. Mas a ideia inicial desse look é o mule de oncinha. Só que o mule de oncinha que eu tenho, ó, esse aqui, ó, ele tem saltinho. E aí tava incomodando pra andar aqui em casa, né? Aí eu só usei ele de manhã pra ir à missa. E agora eu coloquei esse mule preto. Tô usando esse daqui. E eu achei que ficou legal também. O mule de oncinha deu um charme a mais, né? Mas eu gostei também desse mule preto. Eu tava falando aqui nos meus stories que esse é um look de cores análogas. Cores análogas são as cores que estão lado a lado no círculo cromático. Isso é algo que as consultoras de estilo, né, de moda, de imagem, enfim, falam bastante, dão bastante essa dica, porque ficam combinações bem bonitas, sabe? São looks coloridos e que combinam bem. Então, aqui temos essa combinação de amarelo e verde, que não ficou muito chamativa, né? Ficou bem no meu estilo, porque são tons que eu gosto, amarelo mostarda, verde militar, então fica, assim, dentro do meu estilo, mas ainda assim é uma combinação análoga e acaba criando esse impacto, né, chama atenção. Então, eu gostei bastante. É meio
meio que sai um pouco fora da caixinha, né? Porque quando a gente quer usar uma coisa colorida, a gente sempre coloca outra neutra, né? Sei lá, ah, tô com a blusa amarela, então vou colocar uma calça jeans, ou uma calça preta, uma calça branca. Então, a ideia de fazer essas combinações é você sair um pouco do óbvio. Mas eu fui aqui pro espelho porque eu ia mostrar o celular, não o look, né? Mas o que eu quero falar, antes de mostrar o celular também, agora voltando pro assunto do celular e saindo pro assunto do look, né? É que essa funcionalidade, modo cinema, que desfoca o fundo e tudo mais, é tipo um efeito, sabe? Eu percebi isso. Na verdade, eu já tava pesquisando e entendendo que é tipo um efeito. Não é a câmera, não é igual, sei lá, uma câmera profissional que desfoca o fundo por causa da abertura, né? Quanto menor a abertura, mais desfoca, enfim, esses paranauê aí de fotografia. Não é nesse sentido. É realmente um efeito. Sabe aquele efeito retrato, né? Quando a gente tira foto no modo retrato do iPhone, que desfoca o fundo? É a mesma coisa, só que no modo vídeo, né? Porque pra quem não sabe, aquele modo retrato também não é o mesmo desfoque das câmeras profissionais, aquele desfoque de quando realmente é a abertura da lente, enfim, aquelas coisas, né? Já falei, esse paranauê de fotografia. Enfim, não é nesse sentido, é um efeito também. Essa câmera é do mesmo jeito, é um efeito. Por isso, os vídeos ficam muito pesados. Eu tô gravando esse vlog pensando assim, pra eu mandar isso pra minha irmã editar, vai ser um pouco complicado, porque os arquivos ficam bem pesados, sabe? Então, eu já percebi essa diferença, mas eu curti, eu achei que é uma, assim, pra gente que trabalha, né, com Instagram, é algo bem legal. Talvez se eu não trabalhasse com Instagram, eu não sei se eu investiria, assim, tanto em celular, sabe? Eu não sei, isso é algo que não tem como saber, né? Porque eu trabalho com Instagram, eu tô aqui. Então, assim, né? Beleza. Porque eu entendo que, às vezes, né, sei lá, desse celular que eu tô aqui pro anterior, não muda coisas tão, assim, absurdas, sabe? É mais a câmera mesmo que eu senti diferença. Enfim, tem outras funcionalidades também, mas o principal é isso. E pra mim, vale a pena porque eu trabalho com isso, eu gosto de investir. Realmente, pra mim, é um investimento, né? Porque eu tô investindo na melhoria do meu trabalho. Então, os stories ficam com mais qualidade, os reels ficam com mais qualidade. Tudo isso pensando em entregar o melhor pra vocês. Mas, assim, tudo tem que ser colocado na balança, né? Você tem que ver se realmente pra você vale a pena, o investimento vai fazer diferença na sua vida ou não. Enfim, né? Esse assunto aí, você sabe, né? Cada um coloca na balança e vê o que dá certo, né? Mas pra mim, assim, eu tenho gostado, achei que valeu a pena. Já tava gravando uns reels aqui, fiquei toda empolgada. E aí, o celular em si é idêntico, gente. Ele é praticamente idêntico ao 12 Pro Max. Tanto que foi muito engraçado. Eu tô segurando assim pra vocês verem melhor. Deixa eu mostrar aqui. Foi muito engraçado. Eu pedi pra entregar lá na casa da minha mãe. Aí eu fui lá, né? A gente foi lá pra pegar e tudo. Aí eu abri. Aí eu fiquei olhando, assim. Aí do nada, tipo, sabe quando você paralisa? Aí eu fiquei olhando e pensei, será que eu comprei o celular errado? Será que eu comprei o meu celular igual que eu tenho de novo? Tipo assim, sabe quando sua mente, tipo, eu paralisei. Aí depois eu falei, não, eu fui pesquisar que realmente é idêntico mesmo, assim, é muito parecido. Tanto que até a capinha encaixou a mesma. Essa daqui é outra, mas a que tava encaixou aqui. Eu troquei porque tava bem velha. Bem, assim, encardida e tal, daí a gente comprou outra. Mas é idêntico, gente, idêntico. Tirei aqui do modo cinema pra vocês verem. Então, ele é assim, é idêntico ao outro. Mas, como eu falei, tem essas coisas aí que mudam. A câmera muda bastante e tudo mais. E que agora eu coloquei no modo normal. Que é bom também, eu gosto muito. Às vezes, eu até prefiro. Porque esse modo cinema, como é um efeito, às vezes ele dá uma bugada, sabe? Então, assim, dependendo do que for filmar, é até melhor. Caso surjam as dúvidas, né? Sei lá, onde comprou, não sei o que, treina. Comprei no site da Amazon, chegou muito rápido. É pelo site da Amazon, mas parece que é entregue pela própria Apple. Então, assim, super confiável. Chegou rapidão. Foi bem tranquilo. E esse vídeo não é uma resenha também. Não é um, sabe, nada específico. Eu só tô compartilhando aqui a minha experiência mesmo. E é isso. Aí eu vou testando, vou compartilhando aqui. Quem sabe nos próximos vlogs eu posso falando mais pra vocês. Eu não pretendo abandonar a minha câmera e gravar os vlogs só com o celular. Porque eu gosto muito da câmera. Eu acho que fica, como eu falei, isso aqui é um efeito, né? Então, assim, às vezes ele dá uma bugada. E a câmera eu gosto muito. Também é super prático gravar com ela, mas a ideia é fazer cenas diferentes, né? Às vezes eu não tô com a câmera na mão, então eu uso o celular pra complementar os vlogs. Eu gravo stories o tempo todo, eu gravo reels. Então, assim, óbvio, também vou usar, mas eu não vou trocar 100%, sabe? O equipamento aqui do canal. Vou continuar usando a câmera também. E é isso. Gente, eu tenho a impressão de que começa a gravar sozinho essa câmera. Tipo, parece que coloquei o celular aqui, aí eu apoiei e sentei. Parece que ele gravou sozinho. Parece que quando ele identifica o rosto, ele começa a gravar sozinho. Quem tem
esse celular aí, me conta se eu que tô achando que isso tá acontecendo, se tá acontecendo mesmo, se é assim. Parece que tem essa função. Mas enfim, sentei aqui pra falar duas coisas aleatórias com vocês. A primeira é que esse mês a gente tá comemorando 10 anos de Apenas Ana. Gente, vocês têm noção disso? Uma década produzindo conteúdo aqui pra internet, uma década que eu iniciei, né, o Apenas Ana, e quantas coisas já aconteceram. Enfim, esse não é o vídeo oficial pra falar disso, eu ainda quero trazer um vídeo especial aqui pro canal pra falar mais sobre, mas lá no Instagram eu também já postei um Reels, se você ainda não viu, corre pra ver. Quer dizer, melhor, eu vou colocar aqui pra vocês. Quantos acontecimentos cabem numa década? Há 10 anos, numa tarde, depois da escola, nasceu um blog. A menina, insegura, mas com sede de mudar, escreveu sem calcular, espalhar coisas boas por aí. E ali, tudo começou, Apenas Ana. Nunca foi apenas sobre ela. 10 anos depois, milhares, milhões de pessoas. O segredo de toda essa década é que a menina não é, senão, um pequeno envelope, o qual a mensagem não é dela, mas daquele que a chamou. Em 2012, numa tarde, depois da escola. Hoje a menina já é uma mulher, esposa, mãe e o que mais Deus quiser, que tenta todos os dias, mesmo aos tropeços e embaraços, trilhar com pequenos passos um caminho de amor. E já não dá mais pra voltar. Quantas vezes ela pensou em desistir e deixar pra lá, pois cansada de falhar, julgou não mais ser apenas Ana. Mas entendeu que a alegria é no serviço, que pra ser luz tem que ser vela, e se é vela tem que queimar, tem que gastar, que consumir, tem que sumir pra luz brilhar. Apenas Ana nunca foi sobre a menina, mas sobre milhares de meninas que ao trilharem o caminho também querem ser mais, ser quem foram feitas pra ser. E já não dá mais pra voltar, que venham 10, que venham 100, pois os frutos ninguém detém do que estamos a espalhar, desde aquela tarde, depois da escola, quando nasceu um blog. Pronto, coloquei aí pra vocês assistirem, porque eu sei que algumas de vocês também não têm Instagram, então fica aí, né, esse vídeo todo especial que eu fiz pra comemorar, né, pra ser o marco desses 10 anos de Apenas Ana. Eu também postei várias fotos, vou colocar algumas aqui na tela pra vocês. E foi engraçado, porque a ideia era assim, né, todo ano eu tiro fotos produzidas, eu até queria ter ido num estúdio, marquei com uma amiga minha que é fotógrafa, e no final das contas não deu certo pra ir, foi bem no dia que estavam instalando essas redinhas, e aí bateu o horário deles instalarem bem na hora da soneca do Biel, aí ele não conseguiu dormir, aí eu saí pra passear com ele de carro, porque tava muito barulho aqui da furadeira, das redinhas, enfim, e aí não consegui tirar as fotos, e aí eu falei, quer saber, vou tirar umas fotos aqui em casa mesmo, vou pedir pro Gabriel me ajudar, aí os dois aparecem, né, e vai ser isso mesmo, porque representa a fase que eu tô passando agora. Eu acho que cada foto de cada aniversário representa a Ana naquele momento, né, e não tinha como não tirar essas fotos assim, então foi também um marco bem especial, e eu ainda quero trazer mais coisas aqui pro YouTube, sabe, a ideia é trazer vários vídeos temáticos aqui nesse mês de junho. Então, me contem aqui nos comentários desse vídeo, desse vlog, o que vocês querem ver por aqui. Se vocês querem que eu conto mais a história do Apenas Ana, como surgiu. Se vocês querem um Ana Responde, respondendo as dúvidas e curiosidades de vocês em relação ao meu trabalho nesses 10 anos. Se vocês querem, sei lá, vídeos mostrando a minha equipe, os bastidores do meu trabalho. Enfim, me contem tudo aqui nos comentários, o que vocês querem ver aqui no canal, nesse especial Apenas Ana 10 anos, tá? Então, me contem aí. Como eu falei, esse vlog aqui não é o oficial pra comemorar, né? Acabou que as coisas ficaram tão corridas. Eu confesso pra vocês que quando eu vi, tipo, o aniversário da Apenas Ana já tava assim na porta, e todo ano eu faço várias coisas, né? Eu me programo, faço conteúdos especiais, e esse ano acho que devido a tudo que eu tô vivendo, né? Uma nova fase da minha vida, esposa, mãe, enfim, várias coisas acontecendo, parece que eu tava vivendo tanto a vida aqui assim que eu acabei esquecendo disso, sabe? Mas ainda assim eu quero trazer vários conteúdos especiais pra vocês, então me contem aqui nos comentários o que vocês querem ver. E a segunda coisa aleatória que eu queria comentar aqui com vocês é o seguinte, é porque eu tava aqui, na verdade eu nem ia falar disso nesse vlog, mas aí eu tava gravando e tava reparando e falei, nossa, eu vou comentar isso nesse vlog, porque talvez alguns de vocês vão até perguntar. Eu não sei se vocês repararam, né, que eu tô com, tipo, algumas manchinhas. Ó, o Biel acordou. Deixa eu acender ali a luz do quarto dele, peraí. Vamos lá acordar ele. Acordar não, mas vamos lá pegar ele. Boa tarde, pequetucho, como vai? Boa tarde, pequetucho, como vai? E essa franja? E essa franja? Agora eu mimi muito, mamãe. Descansou?
Lindinho. Ai, que amor. Que menino esse fofo. Que mimiu muito. Gente, eu tô chocada com essa câmera. Sério. Olha isso. Tô ficando meio chocada. Mas seguindo pro assunto que eu tava falando. Biel aqui agora vai ficar comigo. Vamos arrumar um lugar pra nós ficar? Pra nós ficar? Pera aí, vamos por ali. Gente, essa câmera. Olha isso. Mesmo no escuro assim, ó, ela fica bem boa. Olha, filho. Que legal. Olha como fica bonito desfocar as luzes ali. Gente, tô chocada. Mas enfim. Aí, talvez alguns de vocês tenham reparado, né, que eu tô, tipo, com essas manchinhas. Aqui, no caso, como eu tô de maquiagem, talvez não dê pra ver tanto. Só o relevo delas, no caso, né? Que dá pra ver mais, ó. Umas manchinhas vermelhas. Eu nem ia comentar, mas é porque já tá tão visível que talvez alguns de vocês perguntem. Que isso, né? Foi uma coisa, assim, tão... Eu ia falar aleatória. Mas não é bem essa palavra. O que que aconteceu, né, pra eu estar com essas manchinhas? Isso aqui é dermatofitose. Um nome, assim, certinho. Mas é popularmente conhecido como micose. E como que isso aconteceu, né? Como que foi aparecer assim na minha pele em tantos lugares, ó? Porque realmente espalhou por todo o corpo. Meu amor! Aconteceu, gente, que devido à amamentação, começou com uma manchinha pequenininha, assim, na região do seio, tipo aqui assim na lateral, sabe? E aí, eu nem percebi direito. Tipo, achei que não era nada, e aí começou, tipo, depois de um tempo, essa manchinha começou a aumentar de tamanho, né? E foi se espalhando em outras partes do corpo. E aí, eu fui na dermatologista, e aí ela me explicou que é isso, né? Provavelmente foi por causa da amamentação, né? Que essa região aqui do seio fica mais úmida. Então, acontece isso, às vezes, né? Com algumas mães. E eu jamais imaginava, gente. E assim, é algo simples, só que acabou espalhando por todo o corpo. Então, ela sempre me fala, né? A médica, a dermatologista sempre me fala. Não é nada grave, não traz nenhum risco sério. Mas é um caso extenso. No seu caso, se espalhou por todo o corpo. Então, tem aqui no rosto, aqui assim em mim, ó. Tá tudo cheio de manchinhas. No braço, perna, barriga, enfim, espalhou várias manchinhas assim vermelhas. Então, como ela falou, o meu caso é extenso, mas a gente já tá fazendo tratamento, aí passa pomada, tem comprimido também, enfim, é algo simples assim de ser tratado, só é chatinho, né? Porque aí tem que ficar passando pomada antes de dormir, enfim, várias coisinhas. Então, eu tô só compartilhando aqui com vocês, primeiro, falar, né? Porque talvez algumas de vocês já estão percebendo, né? Tenham percebido essas manchinhas aí. Acaba que talvez não dá pra perceber tanto, porque como tá frio, eu tô usando mais roupa fechada, então acaba que nem mostra, mas as do rosto já estão bem aparentes, ó. E essas aqui também dá pra ver. E também pra dar essa dica, né, pras mães que amamentam, pra só ter esse cuidado mesmo com a umidade, que é inevitável, né, mas só ter essa atenção. Porque se a gente cuida nessa primeira manchinha, é só passar a pomada, que na maioria dos casos já resolve. Então fica aí essa dica pra vocês, de ficarem atentas a isso. A gente chegou. Foto. Na verdade é vídeo. Tô testando a câmera. Vamos fazer sua rotina noturna? Fala assim. Tchau, tchau, vlog. Tchau. Tchau, tchau. Tchau, pessoal. Isso. Tchau. Faz. Tchau, tchau. Agora é a hora de tomar banho. Tchau, tchau. Tomar banho e mimir.
estava enganada. Não é que ele grava sozinho. É que a hora que coloca ele, por causa dessa capinha, eu acho, tava apertando o botão de volume, aí começa a gravar sozinho. Vamos encerrar este vlog com a mamãe? Gente, eu ia encerrar esse vlog assim, sabe? Depois de me arrumar, fazer a make básica de sempre. Mas assim, como eu tenho refletido bastante ultimamente... O imprevisível é o previsível, né? Tipo assim, eu tava aqui só esperando o Biel dormir depois do almoço pra me arrumar e seguir fazendo outras coisas que eu preciso. Mas ele não quis mimir. Ele sempre dorme essa hora, assim, depois do almoço. Eu acho que ou ele tá incomodado com o dentinho nascendo, ou ele tava com o intestino um pouco preso e talvez isso incomodou ele. Ou não é nada, ou simplesmente hoje ele não quis. Eu também não fico tentando, né, achar um milhão de explicações e tudo, porque eu sei que bebês são imprevisíveis, né? Então, faz parte. Às vezes vai ter um dia que ele vai acabar não dormindo no horário que eu imaginei. Vai demorar um pouco mais, ou vai adiantar, enfim. Agora eu acho que ele vai querer dormir. Mas aí, eu vou, já vou encerrar esse vlog. Eu tava aqui deitado, brincando com ele. E já vou aproveitar para encerrar este vlog. Ó, agora eu vou mimir, mamãe. Ah, já tá na boca. Fala tchau. Faz assim, ó, tchau. Tchau. Esse ângulo tá péssimo pra mim, né? Mas pro Bielzinho, não. Esse ângulo tá lindo, ele. Ele tá lindo. É? Gente, esse vlog vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouco do nosso dia de ontem e hoje. Me contem aí o que vocês acharam deste vlog com um pouco de tudo, uma misturada, né? Mostrando um pouco o que eu achei do celular novo, um pouco da nossa rotina por aqui. E agora vamos seguindo, né? Vamos tentar mamar um... Mamar e mimir? É. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!